O próximo programa, à mesma... Nas rampas e nos aparelhos de street, os mais experientes dão um alto espetáculo enquanto os mais novos aprendem com eles. Uma tábua com quatro rodas, equilíbrio e muito sangue frio é indispensável, mas luvas, cotoveleiras, joelheiras e capacete também se recomendam para evitar acidentes e se fazerem as manobras mais radicais. Muitas vezes está um bocado nervoso, mas tenho 11 anos, chamo Filipe. Acho que tinham de dar mais apoio e que a polícia não andasse a chatear a gente. Era o ideal. Ayo, Florida. Why ain't you more into the crime? Instead of sweating rappers for the way they say a rhyme, I thought your state was straight. Lots of girls in Berry Sunny. You're being bugaboos cause they're black and make them money. Protesting and arresting a rap group real quick. If there was a white rock band, you wouldn't say shit. Oh shit, I said I swear, I'm appalled, I shouldn't say this. You must have started spears cause this ain't even our lane.